Boa noite a todos, todas. Obrigado mais uma vez pela presença de vocês. Ah, eu acho que o Tarifa Zero tem uma marca. Acho que nós cumprimos um papel aí de startar uma discussão que estava meio que engavetada. E está tendo uma reflexão. Olha, eu vou falar para vocês, acho que nesse mês de novembro, eu passei um dia sem falar com algum lugar fora de São Paulo falando sobre Tarifa Zero. Quer imprensa, quer outras administrações, quer concessionárias de transporte público. Então, eu acho que é um programa realmente que tomou uma dimensão. Então o senhor despertou, acho que em outros governos, essa... Não precisa se despertar, mas enfim, trouxe uma discussão para a pauta. Né? Ricardo Nunes também. O senhor se manifestou ontem nessa linha, o senhor foi. O senhor fez um comentário nas redes sociais com o Ricardo Nunes. Ah. O senhor acredita que ele quebrou um tabu? Porque até então o senhor falou, é muito ônibus, São Paulo não pode fazer isso com o cidadão. O senhor quebrou um tabu discutindo isso? Acho que eu quebrei um tabu, né? Até porque existem outras localidades que têm o Tarifa Zero, o transporte público gratuito. Mas eu acho que nós, como uma cidade metropolitana, uma cidade de médio porte, deixou a discussão mais aflorada e, consequentemente, estimulando a busca de soluções. Na verdade, todo mundo quer. Você precisa ter a solução para isso. E acho que o prefeito de São Paulo deu um passo importante nessa direção também. Até porque essa discussão está posta, vamos lembrar, 2013, não é os 20 centavos, né? Como é que era? Não são os 20 centavos. Então eu acho que essa discussão na capital agora que ele começou o Domingão Tarifa Zero, aliás, eu vou agradecer ele que homenageou o nosso programa aqui, com o Tarifa Zero. Eu acho que agora sim desencadeou uma discussão que não tem volta. Prefeito, nesses 15 anos de gestão, qual foi o maior desafio para você, que você falou muito nos 15 anos hoje e muitos investimentos? Qual foi o maior desafio nos últimos 7 anos? Ah, são tantos, cada dia ser prefeito é um desafio cotidiano. Mas eu acho que talvez do ponto de vista de conjunto, é essa administração atual onde a gente conseguiu reunir o maior número de programas com a maior quantidade de investimentos dentro de uma equação absolutamente saudável. Porque se você for pegar um ano atrás, o pessoal falava era isso, não vai nem acabar as obras e vai quebrar a cidade. Está aí 100%, está ali, fonte é secretário do Tesouro Nacional. Não sei o que estou falando, com contas, nós estamos em 12 de dezembro. Eu, enquanto secretário da Fazenda, enquanto secretário do governo, não tem ninguém cobrando a gente aí, porque é normal essa época no setor público você ter retardo de pagamento, atraso, zero. Nós estamos começando já a fazer equação para o primeiro trimestre do ano que vem. Então, assim, é um momento muito ímpar. Não sei nem se eu consegui transmitir isso para as pessoas que vieram aqui. Mas o que o senhor deve isso, prefeito, atribuir? Porque era para ser exatamente o contrário. É um mandato que o senhor não teve esses 4 anos, primeiro ano do novo governo federal, primeiro ano do governo estadual, e se pegar as últimas entregas, talvez foi o ano que o senhor mais entregou. Era para conta exatamente o contrário. Claro. A que o senhor atribui isso? Bom, primeiro que eu acho que eu vou agradecer aqui de novo aqueles que eu falei no meu discurso. Primeiro, minha equipe de governo, uma equipe extremamente competente, são secretários jovens, motivados, que vêm com o desafio, com a dinâmica de criar, trazer a inovação. Esse é um fator. O segundo fator, austeridade. Nós cortamos o custo todo mês. Tem comissão de controle de gastos, contingenciamento orçamentário, todas as ferramentas de gestão fiscal nós usamos. Somos uma prefeitura que tem um rigor arrecadatório muito grande. Estabelecemos políticas de fiscalização, política de refinanciamento de dívida, que teve, aliás, se eu tivesse que elencar aqui um grande número orçamentário, é o programa de pactuação de dívidas, que a gente conseguiu ter resposta extremamente eficiente em 22 e quero crer que em 23 vamos repetir essa resposta. Tivemos uma parceria muito grande do deputado, o Thiago conseguiu de fato modificar esse fluxo de emendas parlamentar, coincidindo, como você falou, um governo novo que ampliou a base de atendimento aos deputados, e o deputado, que é o mais votado da cidade, reconheceu isso. Quanto que ele destinou, prefeito? O conjunto, tem até uma precisão de quanto que ele está entregando aí. O conjunto somou 80 milhões. É que tem coisa que é do mandato passado, que se somou a isso, mas ele tem no mandato, nos mandatos dele, ele tem 80 milhões posto aqui, que é eminentemente investimento.
né? E por fim, eu atribuo também à população que soube entender, soube da credibilidade, tá compreendendo o momento, e a gente conseguiu unir tudo isso e ter uma equação muito interessante, muito positiva, pró-desenvolvimento da cidade.